nova modalidade de cambitamento de cana. Cambitar é transportar as canas para o ponto em que a carregadeira pode botar em cima do caminhão. Pronto, pronto, pronto. Ali a carregadeira, a apanhadeira vem e coloca em cima do caminhão ou da Julieta. No caso, hoje está ali uma Julieta para fazer o transporte da cana, das canas até na usina. Enquanto que ali a carregadeira fica tirando a cana de cima da barreira, colocando na estrada. O trator passa de novo e apanha a cana, né? Como cambitar a cana sem ser nos animais, ou seja, burros, cavalos e boi também, né? Carreamento era feito artesanalmente por essas modalidades. E hoje a tecnologia está fazendo isso aí, né? O desenvolvimento. Aí a carregadeira tira, derruba da barreira, coloca na estrada. A estrada não dá para a carregadeira ficar do lado do caminhão para colocar as canas em cima. Então o trator empurra de mundo abaixo, mais ou menos uns três volumes que a carregadeira poderia colocar em cima do caminhão. Ela leva pro ponto. Né, Moacir? Aí o trator tá fazendo o que, Moacir? Me diga aí. Como é o nome desse serviço que o trator tá fazendo? É? Isso que eu queria me lembrar. Rastelando cana pro ponto, né? Rastelando cana pro ponto. Me lembrou muito bem o Moacir. Você é um rasteleiro, né, Moacir? Também. O equipamento de Moacir. Moacir é operador. O equipamento dele tá quebrado. Ele não gosta de ficar parado. Aí tá fazendo ali, ajudando na bitucagem. Se chama bituca. Ok, ok, lá vem ele com mais um carregamento. Foi buscar mais um carregamento e está se aproximando. Moacir é subindo a barreira, ali subindo a barreira. E ali dá prosseguimento ao transporte canas que foram cortadas já ontem, alguns restinhos hoje. Ali está a terra já pronto para ser feito o processamento do cultivar, o cultivamento das canas, para recuperar essas raízes que foram afetadas pelo equipamento, replantar, adubar e cortar os pau, as vegetações daninhas e
nascem aleatoriamente dentro das canas. Estamos vendo algumas das ervas daninhas em relação ao plantio das canas. Do outro lado estamos vendo ali uma cana. Também vai ser moída essa safra, né? Ali, ok. Por ali naquela vegetação já não se planta mais cana. E a vista é um loteamento. Ok. E aí está Gonçalo com mais um carregamento para fazer o complemento do carregamento das canas, né? Ali do outro lado está a casa grande pesada, no pé da cana. Yeah.